verdade. Funciona? Mesmo. Tem controle? Tem, vou te mostrar. Isso aqui é o controle dele? É, esse aí é o controle dele. Então já é, vou levar esses joguinhos aqui e vou levar esse Wii aqui. Na sorte. Aí, como é que tá? Pô, até o salicado. Caramba, olha isso aqui. Nunca tinha visto isso aqui, ó. Câmera do Nintendo 64. E acende os olhos dele aqui? Acende. E quanto você pega no bichinho desse aí? Pô, cara, isso aqui tá puxado, esse boneco. 3.500. 3.500? PlayStation 4 edição Uncharted, ó. Top demais, na caixinha, completinho, ó. Que coisa bonita. E quantos jogos aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí, mas tem um controle no PS5 ali, ó, talvez. PS5, será? É, não sei se é só a caixa. Olha o Xbox aí. É, isso aí, né? Teu xará? É, tá tudo... Tá tudo num estado não tão bom assim, não. Streets of Rage. Piratinha. E aí, Ricardo? Parabéns, seu Ricardo. Chegou a ver aquele quadro do Yoda e do Darth Vader? Vi, não. Caralho, som do... Tá ali no meio? As fotinhas pequenininhas. Aquela ali é só a caixa, só? Virou um Darth Vader, mano. Eu acho que é essa caixa. Porra, DG, tá lá, hein? Filma lá depois. As fotinhas das cenas dos filmes. Mas tá no São meio, né? São várias fotinhas miudinhas que virou a cara do Darth Vader. Porra, muito ali, lá na... É um tipo um mosaico que chama. Caralho, muito, parece um quebra-cabeça. Que virou a cara do... Né? Isso. É um mosaico mesmo. Caraca, mano. Uma pena, bonitinho. Mas tá com a tela ruim. Tem um outro mais antiguinho ali. Isso aqui tá até com a fonte dele. Não tinha que de Wii. Paralelo. Esse aqui é original. The Crew. De Xbox. Deixa eu ver como é que tá essa mídia aqui. A mídiazinha tá boa. Isso aqui é teu, chefe? Ah, do queijinho. É do queijinho? Sua caixa. Sua caixa? Uma coleçãozinha aqui completa, acho que dos bonequinhos do Oscar, mais outros ali, ó. Um montão. Isso aí, ó. Não é original, não. Hã? Não é original, não. Não é original, não? Mas é metade do tamanho do original. É. Olha as coisinhas zoadinhas. Vamos dar mais um rolezinho pra ver o que a gente acha, ó. Olha como é que tá a feirinha hoje, ó. Tá meio mirradinho, porque ó, parece que ia chover, galera. Então... Tá meio zoadinho ainda. Vamos dar mais uma visada. A gente tá chegando agora, né? Aí, pra quem não me conhece, eu sou o DG. Sejam todos muito bem-vindos e muito bem-vindas a esse canal. No vídeo de hoje, partiu, ninguém viu. Feirinha da Praça 15. Pra quem não te conhece, essa altura do campeonato. Tá de sacanagem, né? Mano, já se inscreve aí. Ativa o sino de notificação e não perde nada que rola. Porque, como eu sempre digo... Tá melhor que Netflix. Caixinha aqui, ó, da Xbox edição Halo. Ah, é só ele, tá vazio, pô. É só a caixa. Caraca, mas é bonita a caixa, né? É, óbvio. O console também é bonito. Cara, é bonitão mesmo. Quem é essa caixa aqui, será? Será que é seu? Quanto tá essa caixa aqui? 25, né, ó? 25, pai? Pode abrir ela, hein? Tá, e o game não tem, não? O game... Se tivesse, tá fazendo um cara aqui. 25 conto a caixinha. Aí, tu não tem PS3 pra vender, não? PS3? Eu lembro que eu vendi na feira, entendeu? Ah, tu vendeu? Tu vendeu aquele que tava aí? Bom, tu levou pra casa... Ah, agora tu quer um? Olha o boneco dinossauro. Eu tava pegando. Ah, aí você agora quer um, né? Agora eu quero um. Play 3 eu não tenho, não, que eu tinha um vendi lá. Eu tenho lá um Play 4 só. Aí que fim, 2 tera, 2 tera. O que é só a caixa? É. Tem uma rodada que você acha, mano. Que deve 32 GB. Kingston. Um joguinho de PlayStation 3 aqui. Deixa eu colocar aqui na graminha. Fica mais fácil. Bota o PS3 aí. Esse aqui.
Gears of War, julgamento, GTA. Tá pedindo quanto nesses CDs? 25. 25 tudo? Não, eita. Não vai pro DG não, ele é foda. Não, ô, que isso? Tá me queimando, pô? Deixa eu ver. O GTA eu quero. Esse Batman aqui também, talvez esse aqui. Esse daqui talvez não, mano. Porque eu tenho muito jogo de Play 3 lá que fica agarrado. Qual o mínimo que você faria? Pra levar tudo? Vai levar de uma vez só? R$100. R$100? Aqui tem 5 mídia. Cenzão? Acho que eu vou levar de você esse bagulho aqui. Tem mais alguma coisa aí? Não, só isso. Demorou. Aí, galera, God of War. Esse daqui eu vou levar, já. God of War 2 completinho com manual, ó. Dois CDs. Tem vários outros CDzinhos aqui. Os jogos de Play 2 ali, 70 contos sem choro, né, Jorge? 70... Sem chororô. E os controlezinhos do Master? Ele falou que os controles do Master tá 70. Ó, mas ó como é que tá. O preço não tá ruim, não. Tá de boa. Eu não o cara que quis pagar 100, 2, eu não vendi. Assim, não, porque, pô, falei, não, o dinheiro de vender as coisas que eu vendi. É. Aqui tá direitinho, tem um controle. Quanto tá esse daqui, do Super Nintendo? Tá 70 também. 70 também? Esse tá branquinho também, ó, original. Só um pequeno detalhe aqui, ó, mas suave. Agora esse Miranha aqui. Esse Miranha aqui tá bonitinho, ó. Agora, sério agora, sem brincadeira. Pra levar todos os jogos Play 4, quanto você faz? Ué, não quer vender, não? Se quiser vender... Mas eu não gosto de vender, mas eu gosto que eu gosto sempre de procurar ter mais, entendeu, sabe? Sim, sim, sim. Ah, mas vender é bom, né? Porque aí você vai ter dinheiro pra comprar mais. Não, é lógico. Claro, eu tento pegar, assim, quando fazer para aqui. Quanto são os controles de Master? Quanto são os controles de Master? Tá acertando bem. Tá testado? Tá testado. Olha, olha, esse daqui de Play 3 a partir de quanto, esses jogos aí? Play 3 a partir de 30. 30? 30 conto. Não é, tá no preço. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Play 3 que eu vou parar, tá? Vou parar o Play 3. Play 3 tem muito no mercado, né? Igual com vende, sabe? É porque Play 3 tem muito, né? De Xbox você quase não encontra. Ó, o Mickey, essas fitinhas de 64 a partir de quanto aqui, essas fitinhas? 64 a partir de 70. 70. Essa 007 é relay, boné. Botou o número da cabeça 70. É, botou. É. 70 de 70. É um padrão. Padrão, é poder não. Não, mas eu falei, a partir de quanto? Ele falou 70. Ele falou certo, pô. Eu que perguntei certo, ele respondeu certo. Cabeça de Nintendo Wii. Esse Masterzinho tá quanto? Master tá 100 reais. 100 mil. Sem ser daqui, né? Vai com aquele controle lá bonitinho. Ai, cara, falar aí que é mole, né? Que a mole sendo no pudim, né? Caraca, olha isso aqui, galera, rapidinho. Que maneiro. Ultraman versão nova. Quanto tá saindo esse boneco aqui? Cai 900 conto. Ah, é pesado, tá? Parece que é de ferro. Não, maneiraço mesmo. O que que caiu aqui? Só essa pecinha aqui que tá solta nele. É o ombro dele. O Funko do Homem de Ferro. É, eu vi ali. Funko do Iron Man. Esse aqui é quem? É o Han Solo, né? Não, o Luke. De... É o Luke? O Luke tá parecendo um Han Solo, pô. Caralho, ah, tá, o preço já tá aqui, ó, 150. Isso daqui é numa pedra mesmo, tá de sacanagem? É sério? Ah, tá, 100 conto essa aqui. Essa aqui é quem? Essa aqui é quem? É a Xena? Não, tá louco. Princesa Guerreira, não sei. Tem um jogo de Play 4 aqui, mas tá tudo lacrado. Ah, que isso aí? Esse jogo de Play 4 tá quanto, lacrado? Só pra... Tá, Batman? O cara tá pedindo R$50, ele paga até 40.
Eu tirei foto ali embaixo, ele gosta disso. Eu vim te mostrar. Ah, ele é paralelo, pô. É o 360? Paralelo não pego, não. Não, é. Não, esse é paralelo. Paralelo. É, a paralelo valeu, é ruim. Obrigado, valeu, mano. Tamo junto. Predador. Esse aí eu quero não ver. É raríssimo. Que isso, mano? Raríssimo. Eu já peguei uns 10 jogos desse aí. Predador? É, lacrado não, mas peguei, pô. Esse... Essa figura de ação do Batman aí. Cara, essa é a coisa mais linda que eu já vi. E tá quanto isso aí? Cara, tô pedindo dinheiro aí. Justíssimo, 400 reais. 400 conto o Batmanzão? Todo original da Warner. Tem um número de colecionismo. Dá pra... Cara, dá pra trocar a boca aqui. Essa vez eu vou lá, pô. A capa tá aí. Caralho, 400 conto. Bonitão, mano. É lindo demais. Caraca, muito maneiro. É lindo demais esse boneco. Caraca, muito top. Pô, tá, eu acho que esse nele, daqui, ó, esse daqui é um dos melhores símbolos, né, mano? O que tá faltando mano nele é a cabeça do Coringa que vinha. Vinha a cabeça pra botar nele, no Batman? Que isso, cara? Ah, ela devia vir... A cabeça do Coringa. Tu perdeu a cabeça do Coringa? Danado. Ai, caramba. Fala, meu camarada, bom dia. Esses PlayStation 2 aqui, tudo no estado? Tudo no estado. 30 conto a cabeça. Os controles de Play 12 aqui. Esses controles estão quanto? 10 cada um. No estado também. Isso aqui tá arrebentado aqui. Tem um controle aqui de Play 4, mas não sei se é original ou se é paralelo, mas tá. Tá manutenção também. Esse Xbox aqui é funcionando? No estado tá vendendo 70 reais. 70 quanto no estado? É, deixa eu só ver aqui o negócio. Tá sem um HDzinho. Viraria o contrário de novo na posição. É, tá bem oxidadinho. 70 pi, ó. PCzinho ali também. Caraca, aqui ó, os Nintendo. Game Boy, Game Boy SP, ó. Só que já tá tudo vendido, galera. Da hora. Tá cada vez mais difícil de achar por aí. Aqui. Pokémonzinho original. Nada, é qual que é. Caraca, DSI também. Deixa eu ver como é que tá essa capinha aqui. Caraca. E o PSP verde, ó. Ah, esse aqui tá pra peça, basicamente. Mas é bonito, né? Agora esse aqui, mano, tá bonitão, ó. Nem sei se tá funcionando. Ih, tá ligando, ó. Sei não. Caraca, mano. Olha lá a fitinha. A fitinha também já foi embora? Já. Caraca, o Pokémon Red, né? Pokémon Red não, Fire Red. Não é? Já era. Cheguei atrasado, chorou bebel. Mas é isso. Aí. Valeu. Deixa eu ver. Destiny. Xbox One, e esse aqui, ah, os dois são Destiny. Os dois são Destiny. Esse com todas as coisas. Taken King. E tá pedindo quanto? Dá galo nos dois. Galinho nos dois? Galinho nos dois. Esse aqui tá aberto. Ah, tá bonitinho. Esse aqui o quê? Tá lacrado isso? Só abrir pra teste. Se quiser abrir. Ah, não, tu tirou aqui, eu no, tirei tirou no esqueminha. Galinho, dois jogos, tem mais jogozinho aí? Dá. Agora eu tô só com DVD portátil aqui. Só que eu tô sem fonte, mas ele tá novinho. Ah, DVDzinho portátil pra ligar um Play 2, hein? Porra. Ah, da Vicine. Vicine é legalzinho. Ah, mas aí tu vai passar isso aí também, né? Ai, cara, que tá, na, tá novinho, hein, o bagulho. Caraca, show de bola. Tá pedindo quanto esse bichinho aí? Tá 80 reais. Ah, é 80 conto. É, tá bonito. Só não tem a fonte. Só não tem a fonte. Mas será que aquelas fontes universais pegam?
Ah, a fone universal deve pegar aqui, 12. 9 não, 12. 12 volts. E aqui bota aquele, aquela saída AV bananinha. Aqui, ó. Tem aí a saída AV? Ah, tá. Plug bananinha, maneirinho. Aí, galera. Tá assim, ó, desse jeito. Muita bagaceirazinha. Olha um P3 ali. Tudo esfolado. Deixa eu ver como é que tá esse P3. Aqui já foi aberto 1 milhão de vezes. Quanto tá o videogame, conterrâneo? Bom dia. Esse aí é 80. 80 e esse aqui? 60. 60? Sem teste? Ruim? Funcionando? Tá ruim não. Tá ruim não? O 3 tá bom. O 3 tá bom. Esse aqui não tá bom não? O 3 tá dando tela? Eu não tenho onde testar agora, hein? O problema é esse. Tem mais o que de videogame aí? Só tem isso aí mesmo. Só isso? Tem chinelo aqui também. Umas medalhazinhas. Tá boa, tá? Duas. Quebrou na bolsa. Gente. Maquito. E no quanto? Isso aí, tá boa. Qualquer uma das duas, tá? Um skatezinho. É. Esse é o nosso único problema. É. Dá mais uma olhada por aí pra ver se a gente acha alguma coisa. Tem os tênis, tem óculos. Mano, tem tudo, aham. Uhum. Tudo, qualquer coisa. Videogame, bagulho quebrado. É isso, rapaziada. Vamos dar mais um rolezinho pra ver se a gente acha alguma coisa legal. Olha como é que tá o clima aqui, ó. Eita, cadê o sol pra dar moca no coco hoje? Hoje não tem sol pra dar moca no coco. Não tem. Aí, galera, um PSP. Acabei de fechar aqui o PSPzinho aqui. Ele falou que tá funcionando. E, ó, ele tá com um lacrezinho. De repente tá funcionando mesmo. E o Diegão tá levando ali, tá desenrolando. Vai levar, né, Diego? Vou levar. Só vou escolher o bonequinho agora. Deixa eu ver só o dessa. Ah, o bonequinho é brinde? O bonequinho é brinde. Olha os desses que ele vai levar aqui, ó. Leva o piratinho. Isso aqui ele mexe lá, ele manja dos paranauê, dos breguetes, das breguete manutenção. Né? Mas tá maneirinho, tá bonito pelo menos. Só um detalhezinho aqui, tá maneirinho. E tá difícil de achar ele bonitinho assim, não tá não? E esse aqui vai de brinde, né? Esse aí vai de brinde, com certeza. É uma das versões mais bonitas que tem, sabia? Azulzinho. Azulzinho. Tá. Tem uma vez que eu peguei a caixa da MRS aqui. Será que se usa o emulador aí no... Tem ela? Ah, tu comprou ela. É minha. E depois eu achei um. Aí eu esse aqui quando vem sem a parte de cima que dá pra usar como Game Boy, né? Que o pessoal tá fazendo, né? Isso. Que é porque embaixo tem, dá pra você botar a fita tanto de Game Boy Advance, tanto de fita de Game Boy normal. É. O pessoal quando acha quebrado, tá transformando em Game Boy. É, exatamente. E vai pegar com o bonequinho? Desistiu? Vamos ver. Pô, acho que vou pegar uma piratinha, piratinha, hein? Piratinha, piratinha. Piratinha maneirinho, minha maneirinho. Piratinha maneirinho. Top demais. Que desenho que é esse aqui, mano? Que eu sempre vejo esses bichinhos aqui, eu não sei de onde que é. Mano, parece que é do Thor, do último filme do Thor, não parece não? Não sei. Tem uns cabritinhos ali. Como é que os cabritinhos estão de sacanagem? Meu Deus do céu, deixa eu ir embora, já apaguei e vou embora. Tem várias paradinhas aqui, galera, ó. É só vir aqui conferir, mano. Sempre na fila da Praça 15, sempre várias paradas maneiras aí de nostalgia e tal. Enfim, é isso. É, galera, a gente caçando umas coisinhas aqui, ó. Achei umas coisinhas legais. Olha o que eu achei. Eita, mano. Com Kobe Bryant na capa aqui, ó. E ele tá aqui o joguinho, ó. Pessoal que mais antigo do canal e sabe que eu curto demais. E eu tenho essa camisa aqui do Lakers, da época do Kobe. Mano, tá maluco. Isso aqui vai pra coleção. E, ó, tem mais um joguinho aqui, ó. God of War Collection. E esse Smash Bros aqui, setentinha, mas vai fazer quanto? Fazer quanto pra levar esse Smash Bros? Eu pedi quanto a tu, foi. Você pediu a 70, mas eu vou levar esse daqui também. Esse daqui com certeza. Parece que é Deus, né, galera? Fazer um galo pra tu nesse daqui. Um galo? Demorou, vou levar. Ah, mas o bonequinho do Avatar aqui, ó. É, original. Bonitinho, é original. Eu tenho esse bonequinho do Avatar. Deixa eu ver mais o que é aqui. Esses joguinhos aqui saem quanto? Esse aqui é Banjo-Kazooie? É. Funcionando direitinho, só deixei em casa. Esse tá quanto? 70. 70. E o Mario? O Mario 80. Mario 80. Esse aqui é o qual? Mario 64? Esse é aquele Mario... Mario Kart? Acho
acho que é o 64 mesmo. É o 64? Mario. Ah, do cocão, que aparece o cocão lá na tela. É o Mario, é. E esse daqui de Play 4? É. É The Crew. Vintão também aqui, ó, que ele vai fazer pra mim. Eita, carro, esse aqui tá fazendo 150. Mas ele tá, esse aqui tá funcionando, que ele disse, ó. Ah, o Jack 3. E aí, meu mano, beleza? Beleza. Suave? Dá um salve aí, pessoal, aí, ó. Tá melhor um tá que Netflix? Melhor que Netflix. Aí sim, mano. Uma pergunta. É. Eu vejo lá na sua live lá que você tem um bonequinho lá do Jiraya do atrás na sua estante. Boneco do Jiraya? É. Não, aquilo não é Jiraya, não. Aquilo é Samurai Warriors. Não, acho que é Jiraya. Jiraya, mas qual é o personagem, tu sabe? É o próprio Jiraya mesmo. O próprio Jiraya? Não, eu não tenho Jiraya. Tem. Tem não, pô. Tem não, pô. Parece demais, então. Não, é. Que isso? Então deve não, parecer. Não, Jiraya. Não, Jiraya não tem não, pô. Eu tenho um Giban lá. Já mandaram dinheiro? Quanto que mandaram aqui? 350. 350? Que isso? Tá com. Tá lendo CD também? Cara, o Ricardo é doido pra pegar um. Bonito ele é, né? Vermelhinho, pá. Só que a fonte dele tá zoadinha. Hã? Esse super aqui tá funcionando também ou não? Tá pedindo quanto nele? 80. Funciona. 80. Funciona mesmo? Não sei. Não achei as fitas nem nada. O cara vai procurar essa ponta aqui no galpão lá. Ah, entendi. Tá meio oxidadinho aqui, né? Mais ou menos. Aí qual o mínimo que o senhor faz aqui pra levar então esse brinquedo aí? Vou você levar agora? R$400. Quero mais conversa com ela. 400 não vira, não. Esses jogos aqui, vai com ele ou tá vendendo separado? Ah, demorou, então vou levar. Aí quer mais o quê, tá vendo? Não, então vou levar, ele me deu, eu vou levar, né? Tá me dando mesmo? Ué, irmão, pode levar, ué. Eu achei que ele tava me dando mesmo. Eu já ia levar. Eu sou bem idiota, cara. Ai, caramba. É porque tá alto o valor. Tipo assim, ó, olha como é que tá o controle, tá vendo? O controle tá zoadinho. Tá todo comido, ó. Foi algum bicho que mordeu, cachorro, gato, gambá, sei lá, porco com asma. Pô, R$400, né? Hã? R$400 com os três jogos, tudo? Que isso, mas do estado que tá assim, não, não vira não, pô. Não vira não, pô. Não vira não. Caraca, bonitinho, uma camisa de Pernambuco. Eu acho maneiro esse símbolo de Pernambuco. É bonito, né? Olha lá. Aqui. Aí. Shot, gravata, que maneira a camisa. Hã? Do jeito que tá assim, não vira não. Ó, os 350, se o cara pediu mesmo. Não, ele tava com R$100. Tava com então, tô falando, se ele ofereceu 350, ele já tá pagando acima do valor. Já tá ótimo. Deu uma hora de não ter vendido. Porque assim, eu não pagaria R$350 nele assim. Pagaria não. Aqui, ó, que nem, ó. Os cabos tá zoado, entendeu? Não, não dá não, pô. Pra prender esse direitinho assim, tá doido? Ó, o controle. O controle, cadê o controle vermelho? Só tem isso aqui, mas cadê isso? Entendeu? E isso aqui, ó, não dá pra passar desse jeito. Tá muito feio. Mas já é, seu Gilberto. Não, beleza. Então tem negócio, então fechou aqui, então. Fechou os jogos e o bagulho. Fechou então? 230? Tá fechado. Então já é, vou levar esses joguinhos aqui e vou levar esse Wii aqui. Na sorte. Aí, como é que tá? Pô, até o céu ligado, cara. Caraca, tamo passeando aqui, mas rapaziada, hoje tá osso aqui, ó. O cara achou uma garrafinha d'água, o outro ali tá com a mão vazia, o outro ali tá fugindo. Moveu tá na net. Tá fugindo de quem, meu mano? Ai, moleque. Galera, muito importante, muita gente assistindo os vídeos, mas não se inscreve. Apoia nós aí se vocês gostam desse tipo de conteúdo. E compartilha com aquele seu amigo que gosta desse tipo de conteúdo que eu simplesmente acho fantástico. Eu acho maneiro. Deixa eu ver aqui os bonequinhos que tem aqui. Cara, pensei que era uma granada, mano. Aqui. Parece mesmo, é só uma granada, mano. É bagulho pra lavar a mão. Isso aqui é um apontador de lápis. Caralho, desse tamanho? Cara, é zoado, né? Mas também isso aí é da tempo dos nossos pais, né, mano? Apontador, lixeira, porra toda. Aqui, ó, já desenvolve isso aí.
Tazos e mais Tazos. Mas aí são tudo Tazos de... Eita. Ai, caramba. Ih, maneiro isso aqui, ó. De tanque, da tropa do eixo e tal. Ô, Salvo. Olha aquilo ali, Salvo. Eu não vou mostrar aquilo ali, não. Eu não... Tá de saca. O melhor escrito. Ai, caramba. Eu vou embora que senão vai dar ban aqui, meu irmão. Ai, cara, esses caras são mó figura. Aí, galera. Rodando aqui mais um pouquinho na feira. Agora no lado de barraquinhas. E ó, como é que tá bem movimentado. Mas aqui é muito mais roupas, né? Alguns tipos de acessórios. Alguns brinquedos aqui, ó. Rapidinho mostrar aqui pra vocês, ó. Ó. Tem sempre que mostrar brinquedos e mais brinquedos. Inclusive aqui é um Digimon, ó. Da hora esse Digimon aqui. Outro Digimon. Caraca, olha isso. Muita coisa maneira, galera. Power Rangers. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa que me chama muita atenção. Vou passar assim devagar pra vocês verem, ó. A quantidade de itens que tem lá, ó. Ó. Deixa eu ver se tem aqui. Não, aqui tá só na parte de trás. Não tem nada. Ih, caraca, aqui, ó. Skylanders aqui em cima. O bonequinho do ET. Star Wars. Bonecos da DC. Muita coisa. Caraca, o Batman, esse aqui tá muito maneiro. Muito top isso aqui. Olha os brinquedinhos ali, os bonecos do Tubarão, Batman do Futuro, Bart Simpson, Hora de Aventura e Chapolin, Chaves. Caraca, aqui ó, o Gárgulas. Caraca, muito maneiro. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui tem o Inspector, Kamen Rider Black. Várias coisas aqui de Marvel, DC. Aí aqui os Kamen Rider. Aqui os preços são bem variados, tá? Então tem coisinhas aqui de 100 conto, de 150, 300. Tem coisa um pouquinho mais cara. Tazos e mais Tazos, porque nós guardamos Tazos, mas ó. Tazos tá... Aqui tá, hein? 330 uma coleçãozinha aqui. Esse no porta-tazos tá quanto? Esse aqui não deu pra ver preço, não. Acho que tá sem preço. Tá vendo? Só pra vocês verem mais ou menos os valores aí que estão sendo aplicados aqui. Mas enfim, ó, tem muita coisa, galera. Muita variedade. Tem que vir aqui dar aquela esmiuçada pra ver se tem alguma coisa que lhe agrade. Ó, o joguinho. 60 conto aqui, um joguinho avulso Need for Speed. Rock Band. Dragon Ball. Tem muita coisa. Caramba, olha isso aqui. Nunca tinha visto isso aqui, ó. Câmera do Nintendo 64, ó. R$150. Quem já tinha visto uma dessa aqui, galera? Não sei se isso é original, se é paralelo, mas acho que isso é paralelo. Não tem nada escrito Nintendo aqui. Curioso, né? Pelo menos. Mario Tennis, de 64. Aqueles gamezinhos dos anos 80. E mais outros ali também, tudo dos anos 80. R$250, R$300, R$450. Isso aqui é Game Watch da Nintendo. São os mais antigos. Game Watch também, acho que é a primeira versão. E é isso, tem muita coisa, galera. Muita coisa mesmo. Banquinha repleto. Isso aqui são jogos de PC. Tem gente que coleciona. E tem mais alguns bonequinhos aqui dos Smurfs. E esse daqui dos... G.I. Joe's. Atom. E acende os olhos dele aqui? Acende. E quanto você pede no bichinho desse aí? Pô, cara, esse aqui tá puxado, esse boneco. 13.500. 13.500? Nunca tinha visto esse boneco aí. É tudo de metal, é? Não. É um plástico, mas parece metal. Tudo articuladinho. Caraca, muito maneiro. Esse desenho aí é muito maneiro mesmo. Da minha época de infância. É um filme, mas é um desenho, pô. É. É uma animação. Muito maneiro. E aquele outro ali é o quê? É o Círculo do Fogo, pô. Círculo dos Caju. É sério? É, pô. Também tá 3 contos isso aí? Não, esse é mais barato. Um barão de 200. Um barão de 200? Caraca, esse, na verdade, tem os caju. Ele luta contra os caju, entendeu? Ah, o nome disso aqui é caju? É os caju. Só que esse aí é menor, né? Ah, entendi. É, não é da mesma coleção. É a mesma escala. Porque eles são basicamente do mesmo tamanho. É, tem ele também pequeno. Ah, o Timão e Pumba não. Só o Pumba. Ah, não tem o Timão aqui embaixo. A Fique e a Hiena. Acho que é o Banzai. Aí, ó. Coisa boa ele mostrando aqui pra nós. Kicksilver. Silver. Caraca, mano, que maneiro.
E realmente, né? Aparece o Lion, lembra? Não lembra? É um fabricante. Caraca, lá. Que isso, mano. Silver Walks. Porra, muito maneiro esse aí. Esse é o é peça única? Não, tem uma coleção. Mas esse aí é tudo pra tua coleção? É, esse aqui é caro, cara. Caraca, aí tu pegou hoje, hein? Peguei hoje. Caraca, caçadinha top, hein? O Hélio também caça os brinquedos aí, não só vende, não. O cara já tinha me oferecido já. Sim, caralho, tá é bonito. É muito caro, o cara desistiu. Caraca, aí só pegou um desse? Só tem um, pô. Esse é o líder, né? É um barão, um bicho. E esse é o líder, né? Caraca, muito top mesmo o bagulho. Aí, rapaziada, ó, o que apareceu pra nós aqui, ó. Nintendo Switch OLED, por obséquio. Abre a caixinha aí pra nós. Caraca, olha isso, galera. Olha os controles. Eita, tá até ligado aqui já, ó. Tá funcionando. É, vamos ver aqui, ó. Vamos tirar aqui, vamos ver o que, que tem dentro da caixinha. Deixa eu jogar aqui rapidinho, ó. Deixar aqui no cantinho. E, ó. Esse aqui é aquele modelo, acho que é o... Europeu, não é? Europeu ou chinês, que tá aqui na caixa, ó. Eu acho que é chinês também. Chinês. Esse aqui é de quantos gigas? 64 OLED. Ó, branquinho, tá? Bonitinho, ó. Top demais, rapaziada. Esse aqui o rapaz tava pedindo 900 pratos. Aí eu ainda tentei dar uma choradinha, mas o maluco não aceitou, não. Acho que 900 tá num preço legal, não tá? Ah, tá, pô. Pro acessório. Novinho, que é. Lindo. E, ó, ele até me mostrou aqui que o bagulho acho que tá até ligado. Deixa eu ver aqui. Ah, acho que acabou a bateria. Não, aqui, ó, tá ligando, inclusive, ó. Já pode soltar o GTA, que nesse aqui nós já se deu bem, hein? Ó. Eita, nós, mano. Vou mostrar com maiores detalhes pra vocês quando chegarem em casa. Vai acompanhando aí que o bagulho tá de verdade. E hoje eu tô aqui na banquinha do Ney. Inclusive, Ney, dá um salve aí, Ney. Salve, rapaziada. Ó, segue nós aí. Quem quiser adquirir coisa de Lego aí, é só chegar aí todo sábado. Todo sábado tem aquele descontinho maneiro pra quem for seguidor do canal. Aí sim, fala hein. Fala aqui, fala com a gente. Que é nóis. Só pegar um leguinho aí. Aí, ó. Mostrando aqui pra vocês rapidinho, ó. Pra quem gosta de Lego, brinquedos colecionáveis, ó. Brinquedinho pra criança, pra adulto, enfim. Tem alguns aqui que são objetos de própria autoria do Ney. E tem outros que você compra na caixinha já com um manualzinho pra você fazer aquela brincadeirinha sadia com seu filho aí. Com sua criança. Mano, eu brinquei muito isso aqui com meu pai. Meu pai, na verdade, brincava comigo também de Lego. Tempos bons. Bons tempos. E ó, como é que o pessoal fica, ó. Aqui as pecinhas são 5 peças por apenas R$12. É só usar a criatividade e a imaginação. E pega a visão, né? Esse aqui. Bigfoot. Esse aqui é da sua autoria ou... Não, esse é um conjunto. Ah. Foi restaurado, trocado toda a parte elétrica dele e funciona de verdade. Funciona? Mesmo. Tem controle? Tem, vou te mostrar. Isso aqui é o controle dele? É, esse aí é o controle dele. Caraca, muito maneiro. O valor tá até aqui, né? 750 conto. Isso aí. Um desse novo na loja... Tá na média aí, pode mexer o controle, vai funcionar. Calma, galera, ó. Eita, calma aí que agora não vai funcionar não, calma aí. Nem voltou aqui o negócio, ó. Vou jogar aqui pro lado, ó. Ele mexe mesmo, ó. E acho que é aqui. E aqui, ó. Cara, que maneiro, mané. Qual o nome desse sistema aqui que ele utiliza? Ele usa um sistema infravermelho, né? De contato infravermelho, da própria Lego, original mesmo. Caraca, mano. Um pouco mais antigo, mas funcional. Ele só não funciona a longa distância. Eu nunca tinha visto um desse. É, existem muitos. Existe até hoje em dia, tem uns que é controlado pelo celular. Pelo Android ou iOS. Caraca, muito maneiro, cara. É genial o um negócio desse, né, cara? Pra você ver, cara, que, tipo assim, não há limite pra Lego. Não há limite. Lego, tudo é incrível. Você só depende da sua imaginação. Não, e esse cara aqui é o cara que mais gosta de Lego aqui da feira. Eu amo Lego, de paixão. Caraca, muito maneiro, mano. Caraca, muito eu desliguei, top. Desliguei. Ah, e aqui quando ele... Isso, ele quando responde ele tá em contato, nesse ele sensor responde aqui, ó. Aqui em cima. Entendi. Deixa caraca eu ligar ele de novo pra você, peraí. Ele brilha lá também, aquele sensor? Ele acende uma luzinha verde. Quantas horas levou pra montar esse brinquedo aí? Esse aqui eu levei umas 4 horas pra restaurar. Ah, ele fica piscando lá. Ele fica piscando lá. Funciona em 4 canais, tanto o controle quanto o carrinho. Não, e olha que maneiro, o jogo de engrenagem e tal. Aqui, ó, o jogo das rodas, ó. Caraca, quantas horas você falou? Umas 4 horas pra restaurar ele 100%, que ele caraca veio já meio montado. Ah, já veio meio montado. É. Aqui, ó. Caraca, muito maneiro. Parabéns aí. Parabéns pelo... Valeu. Esse aqui já tá vendido? Ainda não. Ainda não? Pode ser de você. Pode ser de você. É só chamar aí no Instagram aí, ó, que nós desenrola diretamente com o Ney. @canalmombras. Ih, mané, o dinossauro caiu ali.
Valeu, Ney. Tamo junto. Valeu, irmão. Obrigado, é nóis. Pela força. Tamo junto. Só segue vem aí, nós ó. Aí sim, hein. Todo sábado o Ney tá aí. É só vir conferir, rapaziada. Aí, galera. Saí da feira e vim ao encontro deste game aqui, ó. PlayStation 4 edição Uncharted. Ó. Top demais. Na caixinha, completinho. Ó, que coisa bonita. E quantos jogos aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25 jogos aqui. Eita, nós! Caraca, jogo pra caramba aqui. E ó, tem jogões aqui. Depois eu vou estar mostrando melhor pra vocês, só mostrando aqui rapidinho. Daqui a pouco, quando chegar em casa, eu vou mostrar com mais calma. Mano, top demais. Esse daqui eu já tava atrás há muito tempo desse jogo, Resident Evil 7. Esse daqui, mano, eu curto demais. Já deixa o like aí, se inscreve no canal, não perde nada do que rola. Porque, como eu sempre digo, isso aqui tá melhor que Netflix. Nossas caçadinhas gamer estão cada vez melhores, hein, galera? Aí sim, hein, mano. Galera, apesar da feirinha tá meio zoadinha, olha os itens que nós conseguimos adquirir. Topzera demais. Mano, já pode soltar o GTA... Que só de vocês verem esse bagulho aqui, parece que nós já se deu bem. É, parece. Mas enfim, a gente vai fazer os testes pra ver se nós se deu bem de fato. Acabei pegando um PSP. O rapaz disse que tá funcionando. A gente vai fazer aquele teste pra ver se realmente está. E ó, eu peguei porque ele tá com esse lacrezinho aqui. A princípio ele não foi aberto. Se ele estiver funcionando, é estouro da boiada. Porque tá cada vez mais difícil pegar portátil. Ele me deu ainda essa fonte aqui. Isso é um indício de que realmente está funcionando. Peguei esse Nintendo Wii. Edição limitada, ó, vermelhinho, bonitinho. O senhorzinho lá disse que tava funcionando e mandou também o vídeo dele. Se for realmente ele funcionando, isso aqui é estourão da boiada, porque isso aqui é edição 25 anos do Mario, se eu não me engano. E ó, infelizmente, parece que um cachorro aqui, um uau, comeu esse bagulho aqui. Eu vou ver se eu arrumo outro pra trocar, mas o fio também tá meio partido aqui, ó, tá meio zoadinho. Inclusive o daqui, ó. Eita, nós. Mas, enfim, o bagulho é bonito, hein? Junto com esse Nintendo Wii, vieram alguns CDs de jogos. Esse aqui tá trocado, mas eu tenho a capinha. Aí veio o Skylanders, ó. Esse Skylanders Adventures, né? Spyro's Adventures. E veio esse Giants também. E eu peguei este Super Smash Bros, ó. Completo, completaço. E o CD tá impecável, mano. Esse aqui é estouro da boiada. Peguei esses jogos de Xbox One, né? O Destiny 2 e esse Destiny de Taken King. Parece ser top demais. Peguei esse God of War Collection separadinho. E peguei esse outro God of War aqui, ó. God of War 2. Completo com os dois CDs, ó. Duas mídias. E com o manual. Top demais. Peguei jogos de PlayStation 3 também, como vocês podem ver. Esse daqui dispensa comentários, ó. Kobe Bryant... Lakers, eu sou fã demais da franquia, sou fã demais do Kobe, que eles descansem em paz, ó. Tá completo com o manual bonitinho, isso aqui é raridade rara, difícil pra cama de vocês acharem, galera. Eita, quem é fã de NBA, de basquete, de Kobe, tem que ter isso daqui. Mano, já pode soltar o GTA, que nesse aqui nós já se deu bem. Kobe, rest in peace. Ah, é, falando em se dar bem, peguei também o GTA, ó. GTA com duas mídias, completinho. E eu acho que eu tenho um manualzinho ali. E a mídia vai ficar top demais. Quem tiver querendo adquirir GTA 5, só vem. Ah, é, também tem Gears of War. Judgment. O julgamento, né? Top também. Esse daqui parece ser legal também. Space, Dead Space 3. Os doces de leite da paçoca dessa caçada foram o PlayStation 4 versão Uncharted 4. Essa pilha de jogos que vieram com ele e este Nintendo Switch OLED. Vamos começar pelo Nintendo Switch, porque olha só como é que ele tá, galera. Ó, ó, tá bonitinho, bonitinho na caixinha. A gente vai fazer o teste, né? O rapaz disse que tava funcionando de boa. Esse aqui são os acessórios que vieram com ele, ó. E ó, esse aqui é o bagulhinho lá que eu coloco na TV, tá ligado? Esse daqui é o OLED e ele é da versão da China, se eu não me engano, ó. Tá vendo? Ele é aquele modelo europeu e asiático de fonte, mas esse aqui é só colocar um adaptador que eu tenho ali. E ó, ele aqui é um modelo de 64 GB. Mano, se tiver funcionando tudo de boa, sem drift, sem nada, isso aqui é estouro da boiada. E nós vamos soltar aquele GTA maroto, porque nós gostamos de GTA. Este PlayStation 4 aqui
tá top demais, ó. Eu vou tirar ele da caixa pra mostrar pra vocês. Ó, ó, já tirei da caixa. E ó, o berço dele está perfeito, galera, ó. Tá perfeito. O controle dele tá top. Ó, olha isso aqui, ó. Bebê tá mimindo, já veio com o jogo lacrado do Uncharted, ó. Top demais esse aqui, hein, galera. Eu vou ligar ali na televisão, mas assim, eu sei que ele está funcionando, mas vou estar mostrando pra vocês como é que ele está novinho, novinho. E a gente vai fazer aquele teste. Mas deixa eu mostrar primeiro pra vocês esses jogos. Ó, que... Overwatch, Resident Evil, Origins. Ó, vou mostrar assim pra vocês verem que tem muito jogo top, ó. God of Ragnarok, Last of Us, mano, esse lote aqui foi top. Crash, Resident Evil 3, 2, Watch Dogs 2, Watch Dogs 1. Esse daqui é o Resident Evil 7 que eu tava querendo há muito tempo, ó, pra jogar com o VR. Vou estar adquirindo um VR em breve aí pra jogar esse jogo. E ó, God of War, GTA 5, God of, esse aqui é o Call of Duty Modern Warfare 3, esse aqui é maneiro pra caramba. Ó, Rayman Legends, Dragon Ball, mano, muita coisa boa, muita coisa top, ó. Last of Us Parte 2. Aí aqui, ó, eita, Ghost Recon, Spider-Man, Dark Souls 3. Eita, Titanfall, Batman e The Evil Within 2. Mano, já pode soltar o GTA nesses jogos aqui, porque nós já se deu bem. Aqui tem títulos maravilhosos. Quem curtiu, não esquecem, deixa o like, deixem o like que eu tô feliz demais. Bom, vamos fazer um teste aqui primeiramente neste PSP pra ver se nós se deu bem ou se deu mal. E também vamos ligar este Nintendo Switch. Caraca, tô meio zoado aqui. Eu tô nervoso, mas vem comigo. Bom, galera, já conectei aqui o nosso PSP à tomada, né? Coloquei ali a tomadinha que veio com ele. O carregador, no caso. Em 5, 4, 3, 2, 1. Vamos ver se tá funcionando mesmo, ó. A princípio ele ligou. Vamos ver se vai dar tela. E tchau, nós já deu tela. Vamos lá, vamos ver. Ele tá, acho que com cartão de memória. Ó. E pá, tá com papel de parede. Pode ser que ele seja destravado, ó. Tá funcionando aqui. Os direcionais estão funcionando. Beleza. Utilitários carregados. Onde que a gente bota aqui no cartão? Ou ele tá sem cartão, impressão minha. Bom, ele tá funcionando. Já pode soltar o GTA. Que nós já se deu bem. E ó, lembrando que ele tá desse jeitinho aqui, ó. Alguns detalhes mínimos, mas mano, top demais. Esse aqui é o modelo 3001E. É, deixa eu ver se ele tá com cartão de memória, que eu não lembro agora. Não, ele tá sem o cartão de memória. Mas provavelmente ele tá destravado pra tá desse jeito aqui. Bom, vamos perder mais tempo não. Vamos testar agora o nosso Nintendo Switch. Liguei o nosso Nintendo Wii aqui, ele já deu luzinha vermelha. O Coroa disse que estava funcionando, mostrou até um vídeo, mas sabe como é que é, né? Vamos testar mesmo. Em 5, 4, 3, 2, 1. Ó, e voa lá, vamos ver. Se ele deu tela, deu tela. Ó, ah, eu não conectei aqui os controles porque eu só queria saber se ele estava dando tela mesmo e se tá lendo CD. É, vamos esperar aparecer aquela tela inicial e a gente vai colocar esse CDzinho aqui, inclusive, que veio com ele, pra testar. Ó, já apareceu a tela inicial e vamos lá colocar o jogo. Ó, coloquei o joguinho, vamos ver se ele vai ler. Ó, a princípio ele tá fazendo barulho de leitura, vamos ver aqui em cima se ele vai rodar o CD. Ó. A princípio ele não tá com a Homebrew instalado, então não tá destravado. Mas senão vai ser problema e ele está funcionando, mano. Já pode soltar o GTA que nós já se deu bem, Steve. Na moral, mano, ó. E é bonito demais. Tá com alguns detalhes aqui, mas são mínimos, tá vendo? E é difícil achar esses consoles dessas cores. Bom, já tô feliz. Vamos pro próximo teste. Bom, galera, já liguei aqui o nosso Nintendo Switch. Ó, ele tá zeradinho, não tem absolutamente nada nele. Vou colocar essa fitinha aqui do Crash Bandicoot que eu tenho, ó. O joguinho aqui é top demais, deixa eu colocar aqui. Uhum. Vambora, Crash Bandicoot, vamos ver. Vamos ver se ele vai. Ó, coloquei aqui o joguinho do Crash. E ó, tá lendo já o cartão. Tem um usuário aqui criado nele já. O rapaz falou que tinha resetado. E ó, vamos ver se ele vai abrir o Crash. Ó, abrindo o Crash Bandicoot. Tá funcionando, já pode soltar o GTA, que nesse aqui nós já se deu bem, ó. Se deu bem demais, porque o bagulho
é bonito, hein? O bichão é bonito demais, na moral, mano. Ó, ele é bem parecido com aquele meu que eu tenho ali da versão Zelda, que tá lá em cima, ó. Tá lacrado, tá vendo? Lá na caixinha. Esse aqui é o branquinho, chinês. Ai, calma aí, deixa eu apertar aqui, ó. Ah, tá carregando ainda o jogo? Ai, funcionando perfeitamente, galera. Aí sim, hein? Eita, nós. Agora, eis a dúvida. Não sei se eu fico com ele ou se eu abro o meu que tá lá na caixa. O que vocês acham? Diz aí nos comentários. Fico com esse aqui, passo ele adiante, abro aquele meu do Zelda. Enfim, não sei. E, ó, deixa eu só apertar aqui. Onde que é esse bagulho? Ah, é o X, skip. Caraca, muito maneiro, cara. E esse aqui é o OLED, tá, galera? É o OLEDzão. Olha como é que é a tela. Perfeito, hein? Ó, accept. Caraca, é o jogo 1, o Crash 2 e esse Crash aqui que eu nunca joguei. Bom, galera, agora eu vou mostrar pra vocês aqui rapidinho o Play 1, ó. Esse aqui eu já praticamente tinha feito o teste nele antes de pegar, né? E, ó, antes de fechar a compra, no caso, ó. Eita, não, esse aqui, ó, foi depois da feira. Vocês percebem que ele tá muito bonito, tá bonitaço. Eu vou ligar aqui rapidinho, só pra mostrar pra vocês que tá funcionando de boa. Já apertei aqui o controle, ele já está ligando, ó. Como vocês podem ver, ele já tá ligando. O rapaz, ele chegou a formatar, né? Tirar o usuário dele e tal. Ó, usuário 1, seguinte. Tá funcionando certinho, dá um ok aqui. Ignorar. Vendo? Tá na configuração de fábrica dele. E ele tá lendo mídia também. Deixa eu pegar um joguinho aqui pra gente colocar nele. Ó, vou colocar esse FIFA aqui, ó, rapidinho. Pra vocês verem que ele tá funcionando de boas, tá? Ó. Nossa, ele tá muito novo, galera. Muito novo. Aí, ó. Olha lá, o Fifinha. Apertar aqui. Ele vai começar a fazer a instalação. 13 minutos. Ah, não, vou esperar esse bagulho não, mas você já... Não, já pode soltar o GTA, que nesse aqui nós já se deu bem. Ele tá zeradinho e veio com aquela porrada de jogos. Enfim, deixa eu tirar esse CD aqui. É, cadê? Acho que tem um eject aqui, né? Tem. Vamos tirar esse joguinho aqui e vou guardar direitinho, bonitinho, que esse aqui vai estar disponível pra venda. Mano, top demais. Isso é mesmo, tá muito bonito. Bom, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se curtiu até aqui, não esquece, compartilha o vídeo com aquele seu amigo que gosta desse tipo de conteúdo, deixa o seu like, se inscreve no canal, deixa um comentário aí de, mano, sugestão de próximos vídeos, de alguma coisa do tipo, alguma feira que vocês querem que eu desenrole. E é isso, né, Steve? Steve tá falando aqui que é pra vocês também nos seguirem nas redes sociais, principalmente no Instagram, que tá aparecendo aí na tela pra vocês, e os links também estão aqui na descrição. Então é isso, rapaziada. Beijo no coração de vocês. Beijo na minha mãe, que eu amo demais. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu. E é nóis. Fui. Ah, é. Beijo, mãe. Fui. Eu acho que eu vou continuar jogando isso aqui, galera. Ó. Me esqueçam por hoje. Alguém me segure.